Job isn't the best place to find love, so the bar is where I go. Yeah, me and my friends at the table doing shots, drinking fast and we talk slow. And wake up over and start a conversation, trust me, I'll give you a chance. Now I take my ass up, Venom on the jukebox, and then we started this. Now I'm singing like, yeah, you know, I want your love. Your love was handmade for somebody like me. You're coming to follow my lead. I made me crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. You're coming to follow my lead. Come, come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. I'll do my eyes falling too, yeah. I'm in love with your body. Last night you in my room, and on my bed she smell like you. Every discovering something brand new, and I'm in love with your body. Oh I, oh I, oh I, oh I. I'm in love with your body. Oh I, oh I, oh I, oh I. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be my baby. Come on, come on, be my baby. Come on, come on, be my baby. Come on. Come on, be my baby, come on. Every discovering something brand new. Yeah, I'm in love with the shape of you. Ganda Mendes, meu. Oh, Gonçalo, ganda Mendes, boy. Ao menos, filho. Eu acho que tiveste uma boa prestação. Eu não considero este tipo de... esta canção especialmente difícil, na medida em que, pá, sobra-lhe em ritmo e em beat aquilo que lhe falta em harmonia, mas tu cantaste em cima do tempo, sempre, e isso, agora, não considero uma canção especialmente difícil, não é? Para tu mostrares os teus dotes, mas aquilo que fizeste é mais que suficiente. Muito obrigado mesmo. Gonçalo, bem-vindo. Muito obrigado. Desde que entraste e a forma como tu falaste da música, senti que tu levas isto com muita seriedade. Acho que és um miúdo super focado, acho que sabes aquilo que queres, acho que sabes aquilo que vales e estás disposto a trabalhar. E é isso tudo que nós procuramos aqui. Tens o look, estás à vontade no palco, viraste para o público, puxaste por eles e acho que tens de estar muito contente com o que fizeste aqui e muitos parabéns. Muito obrigado mesmo, a sério, do fundo do coração. Muito obrigado. Tudo bem? Está tudo bem. A única coisa que eu te posso dizer um bocado como construtivo é se estiveres a pensar a cantar mais vezes em inglês, tens de melhorar um bocadinho na tua dicção, ok? Em algumas palavras. Okay. Fora isso, eu gostava de te ouvir a cantar em português. Eu acho que tu foste, tendo em conta aquilo que se procura aqui neste programa, tu foste das melhores coisas que apareceu aqui. Muito obrigado. Tens... é verdade. Tens atitude, tens estilo, tens uma boa. És uma boa figura e cantaste bem. Quase punhas o Manel aqui a dar um movimento de cintura. Eu tentei. Mas eu senti que lá dentro ele estava a dançar. E não é fácil. Exatamente. Vês? Não é fácil. Internamente era uma revolução. Manel, vamos a votos. O meu voto é sim. Muito obrigado. Então, o meu voto. Também é assim, parabéns. Obrigado. Gonçalo, bom regresso a casa e podes chegar ao Conservatório de Olhão e dizer que aqui no La Banda tu conseguiste 3 sims. Muito obrigado. Muito obrigado.